Bom dia, que a paz do Senhor Jesus Cristo seja contigo, que essa reflexão ministre ao seu coração. A obediência ao Senhor. Uma coisa pedi ao Senhor, e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor, e contemplar a beleza do seu santuário. Salmos 27:4. Pensamento. A obediência flui da confiança e a confiança revela-se por meio da obediência. A vontade do Senhor na nossa vida é boa, perfeita e agradável. Disse-lhe Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerá. Para sermos alimentados espiritualmente, precisamos ler a Bíblia, ir à igreja para ouvir a palavra de Deus, aprender com Jesus, caminhar nos seus caminhos, praticar os seus ensinamentos e permitir que ele trabalhe em nossa vida. Assim teremos a certeza de que contemplaremos grandes maravilhas a serem realizadas por Jesus e logo cantaremos o hino da vitória. É a saúde? Área sentimental? Familiar? Falta-te um trabalho? Ou será a conversão de alguém que ama muito? Não importa, ele fará. Somos amados de Deus. E Ele sempre cuida de cada detalhe em nossas vidas e age no sobrenatural, ainda que não vemos. Ele está fazendo, assim como Josué chegou à terra prometida e viu que a terra era boa. Creia, a sua terra é boa aos olhos de Deus. Talvez hoje você esteja passando por uma situação difícil e a única coisa que me vem à mente é dizer: não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus nunca irão morrer. Você é um projeto santo do Senhor. Um dia ele teve um sonho com você, e hoje você é esta pessoa linda e especial. Se estas palavras chegaram até você, é porque Deus preparou-as para que você lesse, para te lembrar que ele te ama. Então deixe cada palavra entrar em seu coração e bem aí, aonde você está. Contemple a presença do Senhor em tua vida e confie nele. Hoje tudo vai dar certo. Sinta a alegria, a paz e o amor que vem do trono de Deus. Oremos a Deus. Senhor, obrigada por eu ser assim, porque o Senhor me projetou. Ensina-me os teus caminhos e livra-me dos meus inimigos. Ensina-me a fazer a tua vontade e a sempre andar em teus caminhos, para que na minha vida as pessoas possam ver que a tua vontade é boa, perfeita e agradável. Em nome de Jesus que oramos e te agradecemos. Amém.